Bom dia a todos e a todas. Estamos iniciando nosso último dia de programação desse evento, a segunda Bienal Internacional de Música do IFCE, Paulo Abel do Nascimento. Queria agradecer aos técnicos, Giovanni e a Luciana, que está nos assessorando aqui, e também a nossa querida Juliana Mendonça, que é a nossa convidada para o dia de hoje. Hoje é o primeiro webinar do dia, webinar das 9 horas, cujo tema é musicalização infantil, né? E para falar sobre essas questões que envolvem essa temática, a gente tem aí as experiências, os conhecimentos sobre esse tema da professora convidada, a professora Juliana Mendonça. Queria brevemente apresentar a professora para quem não conhece. Inclusive, eu acho muito importante esse tipo de evento para a gente criar esses intercâmbios, para quem não conhece o trabalho da professora Juliana, passar a conhecer, buscar mais informações e também entrar em contato, caso se interesse, tenha algumas dúvidas sobre o que a gente vai conversar aqui.
Professora Juliana Mendonça, ela é formada em licenciatura em música com habilitação em violino pela Universidade Federal da Paraíba. Ela inicia seus estudos ali por volta de 1991 na Academia Gênio e posteriormente ingressa no curso de extensão de música do Departamento de Música da UFPB, ambos em João Pessoa, né? Teve com professores Pedro Pinto, Hermes, Aguimar, Dias, mas isso ela pode inclusive falar um pouco mais sobre essa experiência, né? Atualmente a professora Juliana Mendonça, ela é diretora da sua escola de música, né? A Escola de Música Juliana Mendonça, e também é professora substituta no campus de João Pessoa, no IFPB. Professora Juliana, querida, muito obrigado pela presença, muito obrigado pelo aceite do convite. Eu acho que você vai ter muitos conhecimentos importantes, fundamentais para o ensino de música e a musicalização infantil que a gente vai compartilhar nesse momento aqui. Seja bem-vinda. Muito obrigada, professor Clerinaldo. Um bom dia a todos. Gostaria de agradecer mais uma vez ao professor Clerinaldo, o querido tio Naldo aqui da MJM, pelo convite e por essa oportunidade de poder partilhar do conhecimento. Cada vez que a gente fala mais sobre as nossas experiências, a gente vai aprendendo em conjunto, gente. Então, eu vim aqui falar para vocês sobre a temática musicalização infantil. É uma temática que hoje em dia ela é quase como obrigatória nos espaços de música dentro da educação musical infantil. As pesquisas cada vez mais têm comprovado cientificamente sobre os benefícios enormes e ilimitados que a musicalização infantil proporciona no desenvolvimento das crianças, não só dentro da área da música, mas fazendo parte de todo o desenvolvimento cognitivo, motor. Então, eu vim aqui apresentar para vocês um pouquinho, gente. Falar um pouquinho, fiquem à vontade para perguntas, tanto colegas da área, como também professores da área. Vai ser muito bom essa nossa roda de conversa. Então, gente, eu me chamo Juliana Mendonça. Eu lido com a música desde a barriga, pois a minha mãe ela é pianista. Meus pais também tiveram uma escola de música na década de 90, a Gênio, aqui na Paraíba. E dessa maneira eu entrei em contato durante toda a minha infância na música. Falando rapidamente, tive a educação dentro do conservatório e em seguida fiz a faculdade de licenciatura em música, onde em 2011 eu, juntamente com meu marido, abrimos a Escola de Música Juliana Mendonça. Abrimos em 2011, em 2012 começamos as aulas de musicalização infantil. Mas o interessante nisso... Deixa eu só fechar a tela aqui um pouquinho enquanto eu falo com vocês. O interessante nisso é que a gente nunca chamou aqui dentro da MJM de musicalização infantil. Começamos a falar, a chamar nossas aulas do perfil de musicalização infantil de iniciação musical. E chamamos assim até hoje. Porque acreditamos que a criança, de fato, ela está sendo iniciada no ambiente musical, na educação musical, diferente de usarmos a música como ferramenta pedagógica. Aqui nós usamos a música como objetivo final, objetivo principal dentro das aulas, e dessa maneira continuamos a chamar de iniciação musical. Mas é basicamente a mesma coisa da musicalização infantil. Em 2012, iniciamos essas aulas, porque eu tinha muitos alunos, crianças, ali a partir dos seus 4, 5 anos de idade. E quando os pais, os responsáveis, traziam esses alunos para aula de violino, de outros instrumentos, muitos deles vinham acompanhados de irmãozinhos, bebezinhos de um ano, dois aninhos, e eles queriam participar, eles queriam tocar também o instrumento, e as mães começaram a perguntar: tia Ju, por que é que você não abre uma aulinha de música para essas crianças menores e tudo mais? Eu tinha minha licenciatura em música, mas ainda não tinha experiência com a musicalização infantil. Mas eu topei o desafio. E em 2012, a gente abriu a primeira turminha de musicalização infantil dentro da escola de música. E a faixa etária foi diminuindo, a procura foi diminuindo, a procura foi aumentando e a faixa etária diminuindo.
Até que quando eu tive o meu segundo filho, mãe e professora no mesmo ambiente, não funcionou muito bem. Ele fazia musicalização em outro ambiente. E ele entrou na aulinha de musicalização com 6 meses. E eu vi que é possível a gente trabalhar a música em qualquer idade. Dessa maneira, com o passar dos anos, nós fomos diminuindo a oportunidade de, diminuindo a faixa etária, oportunizando a música desde 0 meses de vida. E então, desde lá, desde 2012 até aqui, que eu faço um trabalho da musicalização infantil. Dessa maneira, a gente vai estimulando e temos ganhos gigantes. Deixa eu apresentar novamente a tela para vocês. Falando sobre os benefícios da musicalização infantil, eu acredito que muitos pais já estão cansados de escutar, mas é importante a gente lembrar desses benefícios sempre. Recentemente, um estudo importante da pesquisadora Neuma Guimarães, graduada em pedagogia e pós-graduada em musicalização infantil, revelou que as diversas áreas do conhecimento podem ser estimuladas com a prática da musicalização, como, por exemplo, desenvolvimento físico, coordenação motora e cognitiva, matemático, emocional e até mesmo a capacidade de associação e memorização, atendendo diferentes aspectos do desenvolvimento infantil, desenvolvimento humano, físico, mental, social, emocional e espiritual. A música, durante os primeiros anos de vida, se mostra um poderoso agente facilitador do processo educacional. Então, gente, é mais do que comprovado, como eu falei anteriormente, cientificamente, maternalmente, pelas mães, pelos professores, a eficiência da educação musical nos primeiros meses de vida da criança. E a gente fala, pega aí uma frase bem interessante: antes de começar a falar, a criança canta. Antes de escrever, ela desenha. No momento em que consegue ficar de pé, ela dança. A arte é fundamental para a expressão humana. E a música, como sendo da área artística, faz parte, de fato, desde os primeiros dias de vida do bebezinho. E por que não estimulá-la de maneira direcionada numa educação musical? É importante a gente lembrar também sobre a ludicidade, que esse momento de inserir a criança no mundo da música se torna fundamental. Não podemos querer que um bebezinho toque violino, mas podemos estimulá-lo usando um violino, podemos estimulá-lo musicalmente usando qualquer instrumento. Eu aqui trouxe para vocês um pouquinho a diferença e a igualdade da iniciação musical e da musicalização infantil. De fato, a temática aqui é musicalização infantil, mas em alguns momentos eu posso usar a nomenclatura iniciação musical, por ser justamente o que eu uso aqui no meu ambiente de trabalho. E nessa imagem eu trago a minha filha caçula, ela aí com 1 ano e 11 meses, na sua primeira aula de violino. Mas antes, eu quero mostrar para vocês, falando sobre essa questão de iniciar a criança de fato no mundo da música. O que é que acontece? Quando nós usamos a música como ferramenta pedagógica, por exemplo, muitas professoras do ensino infantil em escolas regulares utilizam a música, eu acho que quase que 100% do tempo, para ensinar as letras, para ensinar os números, para começar a aulinha, uma rotina de aula, está sempre usando o canto, usando a música, usando instrumentos musicais. Dessa maneira, a criança ela está sendo estimulada musicalmente, mas ela não está sendo inserida dentro de conteúdos propriamente ditos da música. Dentro de um ambiente de escolas especializadas em músicas, de contextos de uma educação musical, nós conseguimos inserir a criança de maneira bastante efetiva. Então, por exemplo, eu vou mostrar para vocês um vídeo de Elisa novamente. Eu tenho vários alunos, vários exemplos de alunos que começaram com a iniciação musical e que hoje são alunos de instrumento daqui da escola, já grandinhos. Mas se eu fosse mostrar todo mundo, a gente não terminaria esse webinar nem tão cedo. Então, vou mostrar alguns conteúdos em específicos. Então, aqui, gente, a gente pode ver Elisa aos 5 meses de vida e a gente já percebe ritmo. Eu comecei a inseri-la na educação musical desde os 2 meses de vida dela. E aqui, com 5 meses, a gente já percebe ganhos rítmicos bem claros.
mostrar pra vocês. Como é que tá, meu amor? Bate o tambor, tum, tum, seja onde for, tum, tum, bate o coração, tum, tum, quanta emoção. O cérebro da criança é uma verdadeira esponja, a gente sabe disso, ele absorve tudo ao redor. Então, é possível que o cérebro também absorva os conteúdos da música. A melodia, o solfejo, o ritmo, as propriedades do som. O bebezinho se reconhece os sons altos, os sons baixos. E a gente já pode ensinar nomenclaturas para ele sobre isso. Deixa eu mostrar ela aqui com um anime um pouquinho. Já acompanhando o ritmo da querida. Como é, filho? E aqui ela deslumbrada com o violino, que foi o instrumento que ela escolheu. Ela vai brincar de tic-tac. Então, gente, inserir a criança no mundo da música propriamente dito, com conteúdos musicais propriamente ditos, é possível desde os 0 meses de vida. Dessa maneira, a gente vai dar oportunidade às crianças de serem direcionadas a um instrumento. Aqui na escola, os bebezinhos, eles começam na educação musical a partir de 0 meses, 1 mês de vida. Os pais têm que se sentir seguros de trazê-lo para esse ambiente também. A partir dos 2 anos de idade, a criança que veio da iniciação musical, ela é inserida em algum instrumento. Ela pode começar pelo violino, pelo piano, pela flauta doce. E continua em paralelo na iniciação musical ou na musicalização infantil. É possível, sim, que as crianças, a partir dos 3 anos de idade, venham direto para o instrumento. Só que é muito perceptiva a diferença da criança que caminhou pela iniciação musical e a criança que começa no instrumento musical. A que começa no instrumento musical, ela vai entender de ritmo, ela vai aprender a técnica do instrumento escolhido. Mas a criança que já vem com os conteúdos propriamente ditos da música inseridas nela, ela vai ter uma resposta muito mais rápida naquele instrumento. Ela vai ser muito estimulada. As chances de uma criança que veio desde bebezinho e ingressou no aula de instrumento, ela desestimular, são muito menores. Então é bastante interessante a gente ter essa percepção. Deixa eu mostrar aqui para vocês também algumas... tenho mais um aluninho para mostrar para vocês, gente. Desculpa. Esse meu aluno, ele começou também a partir de 2 aninhos na iniciação musical. Com 2 anos e 4 meses, ele ingressou no violino. E hoje ele já está um macaquinho velho, já está com 8, 9 aninhos. Então, aqui está o Davi, a sua primeira aula de violino. Uma das primeiras aulas. Eu acho. Crianças brincando e se divertindo. No verão, boto ar na corda lá. Vou me refrescar na areia escaldante e me deitar. Um bronzeado lindo pegar. No verão, vou ver na vida de verão, afastar o mamão. Torna quando está no calor. Eu mal pó. Então é bem interessante a gente ver a caminhada de Davi. Ele primeiro era aluno da iniciação musical, em seguida ele ingressou no violino. E agora eu vou mostrar para vocês o vídeo de Davi hoje. Deixa eu achar aqui prontinho. Compartilhar com vocês. É interessante vermos esses vídeos, essas fotos, porque concretiza, né, essa caminhada. E essa percepção de que quanto mais cedo, melhor a resposta musical da criança. Isso aqui foi Davi há umas 3 semanas atrás. Thank you.
Davi já tocou em casamento, tocou na formatura do ABC. Dessa maneira, a gente consegue perceber os benefícios de maneira muito clara. Davi é uma criança extremamente desenvolta, não tem nenhum pingo de nervosismo, medo de palco. Muito pelo contrário, ama se apresentar, ama tocar. E não só na área musical, gente. Os pais já trouxeram pra gente que, por exemplo, trabalhos escolares, ele adora fazer trabalhos, falar pra turma. Geralmente é destaque, já foi destaque, por exemplo, no escotismo. Porque, de fato, a música dá essa segurança, essa autonomia, essa autoestima para a criança. Os benefícios dela, por exemplo, uma criança que ela está acostumada a se apresentar desde muito novinho, provavelmente ela vai se dar muito bem numa entrevista de emprego, numa banca. E a gente trabalha com apresentações também desde bebezinhos. É possível fazer apresentações, subir ao palco com os bebezinhos. De que maneira isso pode ser feito? Os pais são nossos grandes auxiliares musicais. Eu costumo dizer sempre dessa maneira. Mesmo os pais que nunca tiveram contato com a educação musical, ele é possível ajudar, porque o ritmo é algo interno dentro da gente. Se o coração não está batendo dentro do ritmo, tem alguma patologia aí. Nós andamos no ritmo, nós falamos de maneira pontuada dentro de um ritmo. Então é muito fácil para um pai, por exemplo, ter uma resposta dessa maneira. Olivia vai ter neném, Popeye vai ser papai, o Brutus vai ser titio olelê, e vivo marinheiro Popeye. É bem fácil. E nas aulas eles ajudam justamente as crianças a internalizarem esse ritmo, porque a criança bebezinha ainda não vai conseguir de imediato como o papai, a mamãe ou o adulto responsável. Então, a gente insere os adultos, os responsáveis pelas crianças, também nesse ambiente musical. Além de ser uma excelente oportunidade de convívio, de uma atividade lúdica entre pais e filhos. Então, as apresentações, os pais sobem ao palco com a criança e a gente trabalha conteúdos musicais. É bem perceptível também o rostinho, as fisionomias faciais das crianças, que como eles entendem que estão se apresentando. E eu estou falando de crianças pequenininhas, de bebezinhos de um aninho e meio, como eles sobem aos palcos, no palco, vê aquela multidão olhando para eles, e quando eles tocam aquele instrumento musical, eles recebem os aplausos, a alegria dos pais, que é também contagiante para os pequenos. Então, essa construção musical é muito importante na vida das crianças, e a musicalização infantil, ela proporciona tudo isso. Deixa eu mostrar para vocês, então, um pouquinho de apresentação com os bebezinhos. Essa foi a apresentação que fizemos no final do ano passado, antes de toda essa pandemia. Agora as apresentações estão mais de maneira online. Matemática foi Rei Leão, e aí aqui estavam as crianças da iniciação musical. Os pais ficam de preto para quem se destacar realmente são as crianças. Alguns começam a andar no palco, pela primeira vez andando no palco. Tem uns que colocam para se mostrar. Os maiorzinhos no instrumento. E assim vai, gente. É muito importante também a gente falar sobre qualificação dos professores de musicalização infantil. É uma área, de certa maneira, recente. Começou através de estímulos e da necessidade de crianças pequenas estarem inseridas no mundo da música. Então, nós temos, por exemplo, pouquíssimos cursos propriamente, especificamente, de musicalização infantil. Nós não temos ainda faculdades, graduações com habilitação específica de musicalização infantil. Eu tenho uma pós-graduação, uma especialização, inclusive foi a primeira especialização de musicalização infantil do Brasil. Então, é muito importante que os professores estejam efetivamente qualificados dentro dessa área, porque um grande instrumentista
nem sempre ele vai conseguir ter um olhar pedagógico para que a criança consiga absorver os conteúdos da música de maneira lúdica. E, tampouco, lembrando que não é tão interessante a gente usar a música como ferramenta pedagógica. Eu enfeitar toda a sala com flores, com passarinhos, e ficar cantando uma música atrás da outra, sem que a criança esteja em contato de maneira consciente com os conteúdos da música. O legal também da musicalização infantil é que ela nos proporciona a possibilidade de musicalização inclusiva. Eu quero mostrar aqui para vocês dois aluninhos nossos, temos mais outros alunos, e como a música ela trabalha e ela é usada como terapia, no caso das crianças atípicas. Então, eu tenho aqui o Heitor, ele começou na musicalização infantil e em seguida ele ingressou nas aulas de violino, já se apresentou, dá um show no violino. Nós temos aqui também mais um aluninho nosso e temos várias experiências em relação às crianças autistas, gente. A música, ela está diretamente ligada às emoções e muitos dos comportamentos das crianças autistas, por exemplo, ela está direcionada a isso porque eles têm uma dificuldade de mostrar as emoções, o que eles estão sentindo. Então, muitas vezes, através da música, é possível que essas crianças passem a externar. Além de que a música vai ajudá-los em relação à fala, em relação à coordenação motora, à sensibilidade que muitas crianças atípicas possuem ao som, a música trabalha de maneira linda, magnífica. E é importante que o professor esteja aberto a essa possibilidade e também esteja devidamente qualificado. E eu trouxe para vocês algumas questões do que usar nas aulas de musicalização. Então, é bem interessante instrumentos de percussão por ser de fácil manuseio por parte das crianças. Então, eu trouxe aqui, ó, para vocês, sininhos sonoros, onde cada sino, ele tem o som da nota. Então, a gente consegue fazer, por exemplo, acordes. E as crianças amam isso aqui. Um detalhe interessante é que a gente usa cada nota uma cor. Então, aos pouquinhos, a criança ela vai sendo inserida, inclusive, na teoria musical. Quando ela ingressa no instrumento musical aos 2 anos de idade, todas as músicas que ela for aprender, ela vai colorir a partitura de acordo com a cor de cada notinha. E quando a gente vê aos 4, 5 anos de idade, ela já consegue identificar as notas na pauta, na partitura, através das cores. Então, de maneira bem lúdica, esse assunto tão denso, que a teoria musical, ela já vai ser inserida nas crianças. Outro queridinho também pelas crianças é o xilofone. Novamente com cores, o dó vermelho, o ré laranja, o mi, que a gente segue as cores do arco-íris. Então, usar instrumentos de percussão, principalmente, é bem interessante e extremamente atrativo para as crianças. Mas, claro, não só de percussão. Algumas vezes podemos usar as temáticas como, por exemplo, violino. Então, as crianças vão estar com o violino o tempo todo durante a aula. Ou, então, uma temática como violão. As crianças vão estar o tempo todo como violão. Um detalhe a ser dito também é, novamente, trazendo a música como objetivo final e não como ferramenta pedagógica. Eu percebo que em muitas aulas de musicalização infantil, é dado à criança vários instrumentos. Então, primeiro é dado o tambor. A criança canta musiquinha usando o tambor. Daqui a pouco tira o tambor. E para tirar e guardar já é um chororô. Aí dá outro instrumento, dá o pandeiro. Então, numa aula, a criança entra em contato com 2, 3 instrumentos. Muito provavelmente, ela não vai entender de maneira consciente sobre aquele instrumento em si. Então, eu particularmente prefiro usar um único instrumento por aula, de maneira que a criança ela entre em contato e ela aprenda muito sobre aquele instrumento. E é bem interessante isso quando a criança está com seus 2 aninhos, que ela encontra o instrumento que foi feito na aulinha, ela fala, o tambor bate assim. Os pais trazem muito esse feedback para a gente. É importante, de fato, que seja utilizado aquela temática, mesmo que o tema da aula seja sobre ritmo, sobre altura, mas usa só um instrumento, usa só um recurso pedagógico para a criança ela realmente aprenda sobre aquilo. O que seriam recursos pedagógicos? Seriam brinquedos,
criados por a gente, ou brinquedos do cotidiano. Por exemplo, isso aqui, gente, é um sucesso absurdo nas aulinhas com bebês, com crianças maiores, até os adultos, quando chegam aqui, vêm mexer nisso daqui. É uma molinha que se chama de esfera, e a gente pode trabalhar, por exemplo, o conteúdo de altura de sons. É, agudo, grave. Agudo, grave. Então, se a gente escutar, vamos escutar agora os sons. A gente coloca lá vários sons. Se a gente escutar o som agudo, a gente vai abrir. Se a gente escutar o som grave, nós vamos fechar. No caso dos bebezinhos, a gente vai estar estimulando também muita coordenação motora neles nisso aqui. Podemos também brincar de estar passando de um por um e quem pegar vai ter que cantar uma música. São possibilidades infinitas de se trabalhar com a esfera. Isso daqui vocês encontram pela internet. Uma outra questão que eu gosto muito de trabalhar nas minhas aulas são sobre compositores eruditos. O mundo erudito, ele está cada vez mais se extinguindo do cotidiano das crianças. Né? Os estilos musicais estão muito variados e a questão erudita, ela desperta muitos setores do cérebro infantil. Então, é importante que a gente traga esses recursos que enaltecem o erudito e principalmente a música clássica, né? Então, esses livrinhos da coleção Folha de São Paulo, eles são de uma linguagem bastante infantil, muito lúdica, e é muito legal a gente trazer isso para as crianças. E também ambientes diferentes, as aulas podem ser... eu não sei se a minha apresentação, a minha imagem também estava aparecendo enquanto eu falava, acredito que sim. A gente ministrar aulas, por exemplo, na praia, ministrarmos a aula de musicalização num piquenique, ministrarmos a aula de musicalização no jardim. Eu tenho aqui, inclusive, deixa eu ver se está por aqui. Todo início de semestre em janeiro, nós proporcionamos aulas na praia para as crianças. E eles amam. Os pais amam ainda mais. Então, abrimos o semestre na praia. Inclusive, aqui está o professor Clarinaldo, que já nos deu a honra de ser professor aqui da Escola de Música Juliana Mendonça. E é uma diversão gigante. A gente abriu o semestre, as aulas da iniciação musical, da musicalização infantil, num ambiente feito esse. As crianças ficam limitadinhas aqui no tapete, elas não saem correndo, como se não houvesse amanhã, participam de maneira muito efetiva e proporcionarmos esse tipo de aprendizado para elas é super estimulador. A música fica como uma verdadeira diversão. Muitas crianças já ficam contando os dias, quando é que é o sábado, quando é que é o sábado, esperando pela aulinha de música. Nesse meio pandêmico no qual o mundo inteiro está vivendo, nós tomamos a atitude de manter híbrido. Então, tem pouquíssimos alunos vindo de maneira presencial, limitando, na verdade, cumprindo com o distanciamento. E também online. Tem muitas crianças tendo aula de musicalização online, que não é tão efetiva, porque a afetividade dentro da aula, o olho no olho, pegar, o abraçar, se torna muito importante também na formação musical das crianças, dos alunos. Mas é a melhor opção que temos no momento e assim se torna necessário. É isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, podem ficar à vontade em relação a perguntas. Estou aqui à toda disposição. Ah, que legal. Estou lendo aqui os comentários. Professor Clarinaldo, houve perguntas? Você quer perguntar alguma coisa? Eu estava pedindo aqui para a Giovanni me colocar na tela. Eu queria passar alguns comentários, Ju, que rolou, né? A Ana Paula coloca, né? Que bonita iniciativa. A gente teve vários elogios durante a sua explanação. Também a Maguinha Morim. Que lindo e que crescimento musical. Também tenho outros comentários falando sobre essa iniciativa que é tão importante, né, Ju? A Marília Costa diz, né, que importante iniciativa, parabéns.
E eu fui, quando foi passando hoje a sua explanação, fui anotando algumas questões, mas muitas das questões você, inclusive, contemplou na sua fala. Eu queria apenas assim explorar um pouco mais. A gente percebeu pelos vídeos que você mostrou, pelas fotos, pelo trabalho seu realizado, né? O quão importante é a musicalização infantil para a criança desde o início, né? No, nesse desenvolvimento infantil e como a educação musical ela vai ser favorável aí para o crescimento do aprendizado na criança em vários setores, né? Inclusive a gente viu ali vídeos da Elisa. Elisa já está inclusive virando professora, né? Porque no exercício do TikTok que ela fala, ela ainda só Entendeu, mãe? tem. Entendeu, mamãe? Saudades do Davi também. Para quem não sabe, eu fui professor de violão na escola do Juliana Mendonça inicialmente. Depois eu entrei no mestrado, fui ser professor na UFPB também como substituto. E voltei. A minha última experiência com Ju foi justamente na iniciação infantil. E aí eu fiquei assim. É fantástico o trabalho que é feito lá. E eu queria fazer algumas perguntas para você explorar mais, né? Por exemplo, a questão dos pais, né? Que você falou que muitos desses elementos a criança ela acaba incorporando justamente pelo esse trabalho mais afetivo que ela tem com o pai e a importância do pai no aprendizado. A gente percebe isso com os seus filhos, né? Com Elisa, com o Gabriel, se não me engano, né? Sim, o mais velho. Isso, o mais velho, né? E como você interagiu isso? Por ser professora, mas também estando no papel de mãe, né? Fazendo esse trabalho. Então, sobre a importância dos pais nesse processo, assim, mais efetivamente, assim, quais atividades ele pode explorar com os filhos, né? Para que esse aprendizado seja mais efetivo, que eu acho que é quase um trabalho conjunto, né? Do professor de musicalização infantil e dos pais. Com certeza. Fantástica a pergunta, professor Clarinaldo. A participação dos pais, principalmente pai e mãe, é fundamental para que a educação musical ela se consolide na vida da criança. É tanto que Suzuki nos traz isso. Suzuki foi o criador do método mais usado do mundo, principalmente no ensino do violino, até hoje. Foi um método criado por meados de 1935, e a metodologia Suzuki, a filosofia Suzuki, ela traz muito a participação dos pais. Inclusive, a mãe, de acordo com o método, a mãe tem que estar dentro da sala de aula. Ela aprende o primeiro volume inteiro do método Suzuki, porque ele acredita e, inclusive, enfatiza sobre a importância de participação dos pais. E é importante também a gente entender que a educação musical hoje, ela se faz necessária, assim como uma língua estrangeira, assim como um esporte. E, graças a Deus, os pais têm percebido isso. As crianças, elas estão cada vez mais inteligentes, elas estão cada vez mais acessíveis às informações diversas. Então, hoje em dia, a gente tem inglês para bebê, natação para bebê, temos ginástica para bebê e temos música para bebês. E os pais estão em busca disso. Há um parêntese, a gente entender que o nosso filho ele não precisa ser um prodígio, ele não vai se tornar uma estrela, porque há pais que partem para o radicalismo no sentido o filho tem que fazer tudo, a criança tem que brincar também. Mas levando em consideração que a educação musical ela é importantíssima no desenvolvimento infantil, os pais podem estimular isso desde que ele nasce. Nada mais afetivo, mais gostoso do que você colocar o seu bebezinho para dormir cantando. Você não precisa fazer aula de canto, você não precisa cantar afinado, basta você cantar o que você gosta de cantar. Criar uma rotina dentro de casa ao acordar, cantar uma musiquinha trocando a fralda, cantar uma musiquinha anunciando à criança de que é hora do banho, de que vai ser a hora do comer e novamente é hora de dormir. Tudo isso pode estar estimulando, vai estar estimulando a música, a educação musical. Você vai estar inserindo o teu filho dentro da educação musical. Além do canto, que é algo tão acessível para a gente, hoje em dia há vários brinquedos que trazem a música, tecladinhos de brinquedos, xilofonezinhos de brinquedos, de todos os variados os preços possíveis. E
E você pode estar presenteando o teu filho, estimulando o teu filho, usando desses brinquedos. A participação dos pais dentro de sala de aula, como eu expliquei também, é fundamental, porque ele, de fato, tem a possibilidade do ensino à criança. E a criança, ela aprende muito mais por afetividade. Então, ela aprende muito por exemplo, vendo. Então, muitas vezes a criança está correndo na sala de aula e o pai está, vem aqui, senta aqui. Eu disse, pai, mãe, faz. Começa a cantar as notinhas. Aí no corpinho a gente faz o dó, ré, mi, fá, usando as partes do corpo. Eu disse, faz. Não tem problema se ele não está fazendo, se ele não está parado, olhando você fazer, mas faz. Porque uma hora a criança, ela para e começa a fazer. Então, a criança, ela tem a oportunidade de aprender muito com os pais pela questão afetiva, pela questão do exemplo. E é importantíssimo, novamente, que os pais estimulem isso em casa. Pode usar diversos recursos dentro de casa que se tornam musicais, como uma panela e uma colher de pau batendo. Vai brincar de fazer ritmo, brincando de alturas timbrísticas, né? Altura dos sons. Ah, eu escuto o som da voz do papai, agora escuto o som da voz da mamãe, o grave e o agudo. E os pais não precisam estarem dentro da educação musical para educar musicalmente seus filhos. Novamente, só no estímulo já é um ganho fenomenal. Ju, agora sobre a Patrícia, ela fez um comentário sobre a questão da deficiências cognitivas, né? A gente tem o autismo, o X frágil, síndrome de Down. Então, você teve algumas experiências com esse tipo de síndromes, né? Com trabalho com crianças. E ela pergunta, gostaria de mais explicações de como auxiliar músicas com crianças com autismos, que em geral não gostam muito do barulho, como elas participam das aulas. E por experiência própria, eu tive alguns contatos, algumas experiências junto com você na musicalização infantil, até o próprio, os pais, né, as mães, elas chegam um pouco meio assim, é desesperada, né, quando tem uma criança com a deficiência cognitiva, e a musicalização, ela ajuda muito nisso, né? Qual é a tua experiência em relação a isso? Então, primeiro passo importantíssimo é que os pais nos digam sobre esse diagnóstico. Não deixe que a gente descubra quando a criança já está extremamente estressada, enfim, sofrendo com a aula ao invés de ser algo tão prazeroso para ele. Então, a gente pede, falem logo sobre isso, certo? Para que os professores, eles preparem a aula de acordo com o teu filho. Mesmo que seja uma aula em grupo, mas a gente tem que respeitar a individualidade em grupo. Então, o que acontece? Quando a gente sabe que aquela criança, ela é autista e que um dos comprometimentos dela, ela tem uma sensibilidade muito grande em relação aos sons, eu não vou usar instrumentos, por exemplo, como o sininho. O som agudo vai estressar a criança, vai doer, vai incomodar. Então, eu vou usar, por exemplo, o tambor sem a baqueta, e as crianças, por mais que ela batam, fica aquele som mais grave, aquele som mais fechado. Eu vou usar nas primeiras aulas, até que a criança ela se sinta confortável naquele ambiente. Recursos pedagógicos, brinquedinhos, não necessariamente eu preciso usar instrumentos musicais. Eu vou usar os sons da boca, do nosso corpo. E aos poucos, respeitando as limitações daquela criança autista ou de outras crianças típicas como por exemplo, uma timidez muito exacerbada, aos poucos a gente vai dando confiança, vai dando prazer para aquela criança ficar dentro daquele ambiente. Então, já foi possível, sim, tivemos crianças autistas que eram extremamente incomodadas com sons, principalmente agudos. Então, orientei aos pais que, primeiramente, não entrassem dentro da sala de aula, deixava a porta aberta. E aí, a criança ficava lá fora, prestando atenção, eu não usava instrumentos com os timbres muito agudos. Aos pouquinhos, essa criança começou a ficar curiosa e a entrar. Então, ela escutava, às vezes ela tampava o ouvidinho um pouquinho, e saía, daqui a pouco voltava, daqui a pouco, com muita paciência, sabedoria, a criança estava com o instrumento tocando, pegando, cantando. Tive já crianças que eram extremamente comprometidas com a fala, não falavam. Os pais diziam, olha, tia Júlia não fala, só fala papai, mamãe e não, papai, mamãe e não. E com um mês, eu disse, tá, não fala, mas a gente vai estimular a fala. Muitas vezes eu perguntava à criança, a próxima notinha, dó, ré.
Aí os pais, não, mas eles não falam. Eu disse, tá, mas a gente vai estimular a fala. E como eu sabia que não havia nada físico, né, que impossibilitava a criança falar, ele tinha toda a musculatura, o corpinho funcionando para fala, então eu pude estimular dessa maneira. E com um mês a criança estava falando do ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, o nome dos instrumentos musicais, eram os pais chorando de um lado, eu chorando do outro. Então, por isso também que se torna importante a qualificação dos professores. Eu também tenho um curso dentro do ABA, né, dentro do espectro autismo, para que a gente proporcione, a gente tenha maturidade, sabedoria para conduzir de maneira sábia essas crianças e inseri-las sim no mundo da música, para que a música não seja apenas uma terapia ocupacional na vida delas, mas que elas possam verdadeiramente serem inseridas na educação musical, tocar o instrumento musical. Nós temos alunos que, por exemplo, eu não estou com o vídeo aqui, mas que era uma criança extremamente comprometida, um nível alto do autismo, e se apresentou aos 5 anos de idade tocando no piano, no meio do conservatório aqui do IFPB. Foi uma coisa linda, é magnífico as possibilidades que a música traz na vida das crianças atípicas. Ju, você comentou aí sobre a qualificação dos professores, né? Eu acho que essa é um ponto chave, né, de ter o professor ter a percepção dessas situações, né? Então eu me lembro que quando a gente tinha uma criança assim com esse tipo de deficiência cognitiva, elas gostavam muito do violão. Então eu entrava na sala, corria pro violão e a mãe ficava preocupada em torar a corda, em bater o violão, quebrar o instrumento, né? E você falava: "Não, ela quer explorar, deixa ela explorar. Uma hora ela vai desapegar, ela vai para outra coisa." Então tinha uma coisa até de orientação assim que a mãe ficava meio desesperada, né? Então é preciso essa percepção, inclusive, dos professores, né? Que é a capacitação, qualificação, né? A Patrícia está participando bastante. Obrigado, Patrícia. Eu queria colocar uma pergunta da Patrícia, que ela fala sobre crianças surdas. Se você já teve alguma experiência, né, com crianças surdas, Ju? Tem alguma experiência? Com criança surda, eu não tive. Surda 100%, eu não tive. Interessante, inclusive, isso. Eu ministro aulas há 18 anos e criança surda 100% não. Eu já tive uma criança que ela teve uma paralisia facial e comprometeu temporariamente um dos ouvidinhos dela. Eu acho que era o ouvidinho esquerdo. Então, a mãe, quando trouxe esse diagnóstico para mim, eu pude trabalhar lembrando sempre de usar mais o ouvido direito, porém estimulando bastante o ouvidinho esquerdo dele. Então, eu sempre tocava nele para que ele olhasse para mim, porque ele escutava. Mas eu tocava para ele para que ele olhasse para mim, para que ele visse a movimentação, que fizesse uma leitura labial do que eu estava fazendo. E nesses casos mais específicos, é importante não só a musicalização infantil em grupo, mas uma musicalização individual. No caso de crianças maiores, que a gente precisa inserir no instrumento musical. Porém, eu também tenho alunos no IFPB, surdos, cegos, e lá no IFPB do Campo João Pessoa, a gente já tem pessoas mediadores que auxiliam no aprendizado desses alunos. Porém, a minha mãe, ela teve alunos surdos, quando ela tinha escola de música, e o trabalho que era feito era em relação às vibrações. Então, o aluno, ele primeiro usava o visual no teclado, ele sabia em relação ao teclado, e para que aquele aluno ele aprendesse a parte rítmica, ela usava muito dos metalofones. Eu já vi alguns trabalhos sobre isso também, onde eles sentem através das vibrações sonoras, eles conseguem perceber o ritmo, que é uma propriedade de som muito importante para a gente conseguir executar um instrumento. E, inclusive, dizem muito que o Beethoven, né, que ficou surdo com o passar do tempo, ele sentia as vibrações sonoras para conseguir manter as composições. Então, a minha experiência realmente foi com esse aluno específico, eu não tive 100%, mas eu acredito que um trabalho, levando em consideração justamente as vibrações de sons e muito do visual, é bem interessante para essa criança. E o conjunto também, e instrumentos que facilitem o visual, por exemplo, o teclado, um violino, mesmo que a gente coloque a marquinha, é importante que ele estivesse escutando, ele pode sentir a vibração do instrumento, do tampo, que era o que eu fazia, por exemplo, com esse meu aluninho, mas ele escutava de certa forma.
Então, inserir a criança em instrumentos já como teclado, piano, a flauta, que ele vai precisar apenas tapar o buraquinho e vai sentir muito facilmente a vibração sonora, são instrumentos que vão facilitar a educação musical na vida das crianças 100% surdas. Ju, você comentou na explanação um pouco sobre a faixa etária que você trabalha, né? Mas a Patrícia, ela pergunta sobre isso. Qual a faixa etária da Escola de Música Juliana Mendonça? E esse trabalho de musicalização infantil, eu acredito que ele pode, inclusive, começar na gestação, né? Mas, inicialmente, o trabalho na escola, qual é a faixa etária e como isso se desenvolve assim, com o avanço? Então, aqui na Escola de Música, nós começamos a trabalhar com bebês a partir dos 3 meses de vida. Só não começamos a partir dos 0 meses, porque os pais se sentem muito inseguros de trazer o bebezinho, que ainda está tomando as vacinas, ainda não tem a imunidade. Apesar de que eu costumo brincar, assim, que o pai e a mãe levam o bebê todo mês, desde que ele nasce, para um ambiente cheio de doença, que é o consultório médico. Então, por que não trazê-lo num ambiente musical, numa escola de música, para ele já aprender? Mas, por essa segurança dos pais, a gente começa a trabalhar com bebezinhos a partir dos 3 meses de vida, dentro da musicalização infantil. A partir dos 2 anos de vida, de idade, ele pode ser inserido na aula de instrumento. E a gente sempre orienta que os pais permaneçam nos 2 até os 5 aninhos. Então, até os 5 anos, a criança fica no instrumento, na iniciação musical. Depois dos 5, ela fica dentro da aula individual do instrumento. Mas existem vários projetos de musicalização para gestantes. Em São Paulo, se eu não me engano, tem um projeto Acalanto, que é maravilhoso para gestantes. Já tentamos inserir aqui, eu inclusive com a professora Renata Simões, minha professora de violino, chegamos a fazer todo o projeto no papel, mas aí eu tive um filho atrás do outro, não consegui colocar ainda em execução o projeto. Mas a música, ela pode ser inserida desde, de fato, da barriga. Tem mais uma pergunta da Ellen Vivian. Ela coloca: Juliana, você falou da importância da música erudita para o desenvolvimento cognitivo das crianças. Além desse estilo musical, quais outros pode contribuir, né, com a cognição infantil? Eu me lembro, inclusive, que na época que eu dava aula, tinha um pai que ele tinha uma eu não sei, livraria, alguma coisa assim, que tinha uns materiais, né? A gente fez aulas de Jacques do Pandeiro, Luiz Gonzaga, tinha uns materiais assim que trabalhavam com os compositores regionais, né? Mas sobre música clássica, música popular, como é que você trabalha isso? Então, na verdade, pessoal, a música que vai estimular o cognitivo da criança é a música que vai estar no cotidiano dela. Qualquer música do cotidiano da criança, ela vai estimular musicalmente aquela criança. Inclusive, nas aulas de musicalização, a gente brinca, tem as top 5, né? Que são aquelas que estão sendo Mundo Bita, Galinha Pintadinha, Patati Patatá, que são as músicas que as crianças escutam muito na infância. Só que eu sempre oriento aos pais que não fiquem só nesse tipo de música, só nesses estilos musicais. Que eles diversifiquem, eles aumentem os estilos musicais. E que a música erudita, ela está cada vez mais ficando para lá, para o lado, o estilo erudito está ficando cada vez para o lado. E que é possível a gente trazer isso para o cotidiano. Por exemplo, a minha filha ama tomar banho usando o Danube Azul, brincar de abaixar e levantar. Taran, passa pelo chuveiro. Tarararam, tchan, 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 tarararam, tchan, tchan. É uma festa com o Danube Azul. Meus filhos sempre dormem escutando Beethoven, Mozart, escutando músicas gospel também. É sempre inserido lá em casa. E tem as queridinhas das crianças, né? Baby Shark. Gente, o Baby Shark é maravilhoso para trabalhar ritmo. É maravilhoso para trabalhar ritmo. E tem alguns estilos musicais que eu prefiro não inserir nas crianças por questões de letras não apropriadas para as crianças. Mas qualquer estilo musical, qualquer gênero musical é possível da gente estar trabalhando a parte cognitiva, a motora no desenvolvimento infantil. E aqui na Escola de Música a gente trouxe, justamente com o Cléber Maldes, a gente sempre tem as apresentações com temas. Então, nós já temos diversos. Músicas internacionais, músicas nacionais, tivemos Jackson no Pandeiro, tivemos vários dentro da MPB, filmes também, trilhas sonoras de filmes. E cada vez nas apresentações, as crianças elas são inseridas dentro desse mundo. Então, essa do Jackson do Pandeiro foi bem marcante, porque as crianças não conheciam
músicas que muitos pais conheciam, mas não sabiam que era de Jackson do Pandeiro, e a escola inteira se envolveu de uma maneira muito linda, as crianças cantando as músicas e diziam o pandeiro, Jackson, alguns mais de Jackson, pandeiro, é muito interessante a gente ver esse aprendizado deles. Aí, Ju, muitas dessas pessoas podem encontrar o seu trabalho também, por exemplo, a página do seu Instagram, página da escola, a gente compartilhou aqui no chat. E você está, inclusive, gravando alguns vídeos com dicas, propostas e atividades, né? A Thaís, ela pergunta, né? Bom dia, maravilhosa fala da Juliana, não a conhecia, parabéns. Todas essas atividades com crianças são realizadas em projeto do IFPB. A gente sabe que o seu trabalho no IFPB é com professora de violino, né? Você tem formação em professora de violino, né? E você está falando muito desse trabalho dentro da escola, né? Mas qual a possibilidade disso também existir no IFPB? Como é que você está no seu trabalho? Interessante. Eu não tinha pensado, mas irei falar com o coordenador sobre essa possibilidade de projeto, porque as instituições federais no Brasil, elas têm vários projetos voltados para a comunidade, né? Como, por exemplo, o projeto de extensão. Semana passada tivemos a SECT também aqui no IFPB, onde eu falei sobre compositores eruditos para crianças. E a ideia, na verdade, era oficina para as crianças da comunidade. Então, há vários projetos que o IFPB desenvolve para a grande comunidade. E sim, um deles eu ainda não tenho, não ministro esse projeto. Mas um deles, com certeza, pode ser um projeto de musicalização infantil voltado para a comunidade, sendo ministrado pelo IFPB, mas todo esse trabalho que eu desenvolvo da música na sessão infantil foi dentro, está sendo dentro da Escola de Música Juliana Mendonça. Pessoal, a gente está chegando ao fim da nossa mesa, nesse webinar. Eu queria pedir para a gente estar com dois auxiliares, a Luciana e também o Giovanni, né, colocar algumas mensagens de parabéns. A Juliana tem muitas mensagens, Ju. Oh, coisa boa. Parabéns, eu não estou conseguindo ver, gente, por isso que eu não estou respondendo, eu não tenho acesso ainda. Isso, a gente tem aí, mas depois pode responder, né? E eu queria agradecer, eu acho que o sentimento é de agradecer, um campo na área profissional do músico, do professor de música, recente, mas é um campo aí extremamente importante, e também de perspectiva de crescimento, né? Eu via que a procura era enorme dentro da escola, né? E a aceitação popular era fantástica. Então, buscar esse tipo de formação, né, para o professor de música, para quem está numa licenciatura, eu acho fundamental, né? Então, trazer essa discussão para a segunda Bienal de Música do IFCE foi algo assim que eu logo assim me atentei. Vamos propor uma mesa assim, porque a Ju vai conseguir trazer várias informações importantes para a gente, né? Então, Ju, muito obrigado pelo seu aceite. A gente aprendeu bastante nessa conversa. E queria deixar aí para você fazer suas considerações finais. E quem sabe aí novos intercâmbios, e a gente não participe de outras atividades mais para frente. Obrigado, Ju. Com certeza, professor Carinaldo. Novamente, eu agradeço mais uma vez o convite. Obrigada a todos pelos elogios. Muito obrigada pelas perguntas. Estou à disposição através do Instagram da Escola de Música Juliana Mendonça. É importantíssimo, mais uma vez, essas rodas de conversas, esses webinários. Parabéns à equipe organizadora desse evento. Fenomenal podermos ter essa possibilidade, é de um ganho fundamental para a área, para que os professores justamente estejam cada vez mais capacitados, mais qualificados, e especialmente sobre a musicalização infantil, que tanto agrega na educação musical para os futuros músicos desse país, não só na área de música, mas futuros adultos deste país, desse mundo, e tendo a educação musical desde novinho, só vai haver grandíssimos benefícios. É isso, pessoal. Um beijo em todos. Que Deus possa abençoar a vida de vocês. Obrigado, Ju, novamente. Queria deixar uma mensagem para quem está nos assistindo. Os webinars
Ainda temos mais um, às 12 horas da tarde. A gente tem o tema Representatividade Negra na Música Popular Brasileira, com o professor Dr. Luiz Ricardo Silva Queiroz. Inclusive, foi nosso professor, né? Exatamente. Vai ser muito gratificante ter a presença de vocês. Eu acho que vai ser uma mesa com bastante informações pertinentes para o momento atual que a gente vive, inclusive. Participe das nossas atividades durante o dia. Hoje é o último dia, mas algumas programações estão sendo transmitidas pelo TVE IFCE, apresentações artísticas, fóruns, e você pode estar participando também assistindo. Obrigado, a gente encerra a nossa participação nesse webinar. Até a próxima. Até mais, pessoal. Até mais.